You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineers. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind, the ones you left behind. And I'll sing for you all the way home. But why does it feel like home isn't home? I've been in this war too long. It's in the air that I breathe, oh, it's in the trees. It shivers down my spine. It shivers down my spine. Bom dia, minha gente. Tô começando mais um vídeo por aqui, né? Tomamos café, a gente já tomou banho, eu e seu Gabriel. Agora a gente tá indo lá no centro, porque eu vou ter que comprar algumas coisas que estão precisando e vou levar vocês junto comigo. Então, bora lá. By the road with an ache in my head, in the wrong Gente, as comprinhas da rua foram cuecas, tá bom? Porque era o que tava precisando. Eu fui lá na loja da Saga comprar. E como vocês gostam muito de saber o preço, eu vou falar aqui, tá bom? Tem alguns modelos, tipo esse aqui, ó, com essa barrinha, né? Ela é de R$12, só que eu comprei 12 peças. Então saiu por 11. E tem essa outra aqui, ó, que é toda de tecido. Era de 11 e saiu por R$10. Então eu comprei essas cuecas, comprei essa meia pra mim. O tempo tá bem friozinho por aqui e aí a gente tá sem meia, sabe? Então eu comprei esse par de meias pra mim, esse par de meias, esse jogo aqui com 3 pares pro meu esposo. Comprei esse jogo aqui também pra Gabriel. E eu comprei mais 2 desse pequenininho. Um pro meu sobrinho e o outro pra Letícia, que é a minha sobrinha. Aí eu comprei feminino, né? Só que eu já dei a ela, mas eu acho que eu filmei. Eu vou colocar aqui pra vocês verem o parzinho que eu comprei pra eles. E aí, acima de 12 peças tinha desconto. É lógico que eu aproveitei. E assim, lá na loja da Saga, isso aqui não conta como um. Conta como 3, porque são 3 pares. Então, foi por isso que eu consegui um desconto. E eu acho que ganhei um desconto de quase R$16. Eu lembro que esse kit aqui saía por 5, mas com desconto saiu por R$3. Então, cada par saiu por R$1. Eu achei muito barato. Depois, quando eu caí, né, assim, em mim e vi que tinha saído por R$1, eu tivesse pegado mais. Mas tá bom, já comprei meia pra todo mundo. E temos uma pequena bagunça, né? Esse é o meu nível de preguiça quando tá em dias frios. Eu não tenho vontade de fazer nada, só cozinhar mesmo porque eu preciso comer. Mas fica muita bagunça, principalmente na pia. Só que isso precisa acabar, né, minha gente? Vou limpar, vou lavar tudo isso aqui. E essa outra parte aqui eu já organizei, mas eu preciso limpar, né? Lavar o fogão, que tá bem sujo. Limpar aqui também essa sanduicheira, que a gente faz bastante pão com queijo, né? Quando tá em dias frios é bem rápido também de fazer. Então eu vou colocar aqui um vídeo no meu telefone enquanto eu vou organizando aqui. Eu também já vou assistindo o vídeo de outras meninas, né? Aqui do YouTube. Aí, antes de começar a limpeza, eu já vou colocar um pouco de vinagre aqui na minha sanduicheira, porque desengordura tudo, né? Essas coisas aqui, tá vendo, de queijo, que às vezes é ruim de tirar. Então, eu fecho e quando eu estiver terminando de lavar os pratos, eu também lavo ela e é bem facinho de tirar. Esse fogão é muito simples de limpar, né? Inclusive, eu vou tirar um tempinho pra lavar as bocas, mas como hoje tem muita bagunça aqui na cozinha, eu vou só fazer o necessário de dia a dia mesmo, e eu vou tentar
fazer uma faxina mais pesada nessas coisas ainda essa semana. Se der, eu gravo tudo pra vocês, tá certo? E o nosso tão amado detergente, né? Pode ser detergente, pode também colocar um pouquinho de vinagre, que ajuda bastante. Mas, pra mim, isso já é o suficiente. Eu lavo com essa parte amarelinha aqui da esponja e depois eu finalizo com um pouco de álcool. I'm still tired when I wake up, like my dream's still near. Snooze by my best friend now. Get me away from here. I got plans, I got things to do. Gotta do my hours, Why is everything so damn hard? Eu já dei essa dica aqui pra tirar o sabão mais rápido do fogão, mas como já faz bastante tempo, eu vou falar mais uma vez. Quando você passa, né, esfrega, deixa tudo limpo, se você tirar só o excesso do sabão da esponja e depois ir passando aqui pra ir tirar o que ficou, ele vai produzindo mais esponja, você vai gastando mais água pra poder tirar tudo. Então o ideal é que você pegue um pano seco, tira aqui toda essa espuma e depois você finaliza o fogão da forma que você quiser. Desse jeito você economiza água e é bem mais rápido também na hora da limpeza. I postpone everything, worrying about stupid things. When it's my turn to start living, 'cause I remember growing up, we rode our bikes all over town, spending all our cash on candy bars, and no one ever told us that tomorrow it might not be gone. Sunny days replaced with weekend. Pra finalizar, eu joguei aqui um pouco de álcool, que você pode substituir pelo limpa-vidro, né? Também vai deixar um brilho muito bom no seu fogão. E agora com o paninho eu vou espalhando e também vou polindo, né? Pra ficar bem brilhoso e limpo o fogão. Fogão limpo, ó. Deixa eu mostrar vocês aqui. Oh, tá vendo? Ficou limpo, é rápido, é prático também e com o produto que a gente tem em casa dá pra deixar brilhando. Agora só vou repor mesmo essas bocas do fogão pra gente ir lá pra pia, né? Porque tem muito prato pra lavar. Gotta play it cool, keep my head up above the water. Yeah, it's all I gotta do. Quit drinking all that shit till I see the horizon. When everything is so damn hard, I'll work through it. I postpone everything. Primeira parte limpa. Foi uma limpeza básica, mas já dá pra gente cozinhar legal. E antes que eu me esqueça, já deixei aqui. Eu usei na bancada vinagre e também detergente. Se você for usar vinagre na sua bancada, você coloca na esponja e não direto na pedra, porque pode manchar, tá certo? Então agora vamos lá para essa outra parte aqui. Já organizei aqui os pratos, lavei aqui essa parte da bancada e o escorredor, né, para colocar os pratos limpos no lugar limpo. E essa louça foi acumulando de ontem para hoje. Aí quando isso acontece, eu gosto de usar um pouquinho de água sanitária ou de cloro para ir lavando tudo. Então eu misturo água sanitária e detergente na esponja e lavo os pratos. Olha o tanto de prato que tinha, minha gente. Tinha muita coisa. Então, eu lavei,
essa parte. Essa também eu lavei e já sequei, né? Então eu vou guardar tudo isso aqui. Enquanto eu vou terminando de limpar a cozinha, eu vou deixando aquele escorrendo ali e depois eu guardo ele também pra ficar com a cozinha bem limpa. Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story. Wanna shape the new. Depois de passar mais ou menos uns 20 minutos, né? É só você passar a esponjinha com a parte amarela e sai tudo, gente. É porque a minha já tá velhinha, né? Ela fica assim mesmo, mas ó, a sujeirinha sai muito facilmente. E aí com um paninho eu só enxugo e gosto de deixar ela um tempo aberta. Porque se a gente fecha, abafa, né? E aí fica o cheiro de vinagre aqui. Então eu gosto de deixar ela um pouquinho aberta e depois eu fecho e guardo. Do you wanna come along with me? Come along with me. Do you wanna? And we ain't got nothing, gotta do something, get it right. Gonna keep on running, grab the fun and live it light. And tomorrow's far away. Should I let the party fade? And we ain't got nothing, gotta do something. Let us go tonight. Já tirei tudo que tava aqui em cima da mesa e ela tá limpa. Então eu só vou passar um álcool só pra dar mais um brilho e também vou colocar uma toalha de mesa. Knew from the first time I saw ya, you were not like the others. A cool kind of melody. You rattled my cage without warning, kept it up right till the morning. A new kind of ecstasy. You found a different side of me, the one I'd like to be. A different side of me, yeah. You found a different side of me, like someone pretty neat. A different side of me, yeah. There are no stop signs, counting down till we take flight. It's how you make me feel. Yeah, yeah. Let's call in sick and be lazy. I'm all for doing what's crazy, cause you make it real, yeah. Coloquei uma água no fogo e vou fazer um macarrão com carne moída rápido e bem prático pro almoço. Someone pretty neat, a different side of me, yeah, yeah. I can feel that you're changing me. Day by day got me shedding skin. The layers are peeled away. Got me moving through time and space. Your magic can't be erased. Can't be erased. You found a different side of me, the one I'd like to be. A different side of me, yeah, yeah. You found a different side of me, like someone pretty neat. A different side of me, yeah, yeah. Pra quem tava com preguicinha, minha gente, acho que eu já arrumei bastante coisa aqui. Eu limpei o chão, como vocês viram. A mesa tá aqui limpa também.
Aqui, ó, tá aquela garrafa, porque eu vou fazer um cafezinho daqui a pouco. Os pratos ali estão pra guardar. E aqui no fogão a carne já tá pronta e também o macarrão. Só que eu vou descer lá pra casa da minha sogra, a gente vai almoçar. Eu vou descer lá pra casa da minha sogra porque vai ter umas comidinhas de milho hoje. Então eu vou aproveitar pra dar uma mãozinha a ela. I've got one thing on my mind. I already hear the bells. Everything about you calling out to me. I got to hold ya. Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells. I'm a victim of love calling out to heaven above for ya. I can't get you out of my mind. Oh baby, every curve's like a new adventure, pulling me into the center closer. Yeah, baby, I'm not playing around. I mean every little word. I can't